Olá, querido, olá, querida, bem-vindos ao canal Falando de Marcas. Eu sou Salomão Viagem, especialista em Direito de Marcas. Criei este canal com muito carinho a pensar em si. O que é que motivou-me a criar este canal? O que motivou-me a criar este canal é o desejo de partilhar com os internautas conteúdos básicos, fundamentais, sobre o direito de marcas. Em última análise, o que eu pretendo com este canal é socializar o conhecimento relativo ao direito de marcas. E então, a partir de hoje, neste canal, como eu disse, chama-se Falando de Marcas, eu estarei consigo para lhe proporcionar conhecimentos básicos, fundamentais, simples, em matéria de direito de marcas. É verdade que durante muito tempo a temática de marcas andou confinada em faculdades, em salas universitárias, em escritórios de advogados ou de agentes da propriedade industrial. E agora chegou a vez, segundo o meu pensar, de trazer para fora, para a sociedade, o conhecimento sobre esta área importante da economia, do comércio, dos negócios. Aliás, a marca é uma realidade transversal. Nós encontramos ela presente em diferentes realidades da vida socioeconômica. E então, com este canal, nós vamos aprender matérias relevantes sobre a marca. E se o caro internauta, a cara internauta, acompanhar a par e passo este canal, sem sombra de dúvidas, que poderá enriquecer-se bastante. Se é alguém que pretende seguir a vida empresarial, sem sombra de dúvidas, vai poder tirar bons dividendos a partir das aulas, a partir dos conteúdos que nós vamos partilhar neste canal. A marca é hoje o mais importante ativo das economias modernas, sem a qual não se pode comprar e não se pode vender praticamente nada. A maior parte dos autores que escrevem sobre as marcas, a maior parte dos tratadistas sobre as marcas, é unânime em afirmar que a marca é o principal ativo nas economias modernas. E eu acrescento, sem as marcas é praticamente impossível comprar ou vender qualquer produto ou serviço. Mas então, o que é a marca? Marca é um sinal distintivo que serve para assinalar produtos ou serviços de uma entidade empresarial dos produtos ou serviços de outra entidade empresarial. Mas é verdade que, na atualidade, a marca não distingue apenas produtos ou serviços de entidades empresariais. A marca distingue também produtos e serviços de entidades não empresariais, tais como entidades político-partidárias, entidades desportivas, entidades académicas ou universitárias, entidades escolares de um modo geral, entidades religiosas, culturais, desportivas, criam, registram e usam marcas. Por essa razão é que não podemos circunscrever a definição de marca às empresas. De qualquer das maneiras, é também inegável que as marcas distinguem, sobretudo, produtos e serviços empresariais, produtos ou serviços de uma empresa, dos produtos ou serviços de outra empresa. Esta definição é a que é comumente aceita pelos diferentes códigos da propriedade industrial vigentes nos diferentes países. E então, na realidade moçambicana, o conceito de marca encontra-se consagrado no artigo 1º, ou se quisermos, artigo 1 do Decreto 47/2015, de 31 de dezembro.
Então, a linha I deste artigo 1º dá-nos o conceito de marcas e os tipos de marcas que vigoram em Moçambique. É preciso que nós entendamos que o conceito de marcas em Moçambique não se distancia do conceito de marcas em qualquer parte do mundo, porquanto a legislação atinente à propriedade industrial e particularmente às marcas é uniforme, obedece os mesmos padrões à volta do mundo, ou se quisermos, no contexto internacional. Mas há figuras que se confundem com a marca. Essas figuras são o logotipo, o nome do estabelecimento e a firma. Vamos então explicar qual é a diferença entre o logotipo e a marca. Logotipo é um sinal que distingue entidades, sejam elas empresariais ou não. Portanto, logotipo é um sinal distintivo de entidades, independentemente de elas serem empresariais ou não. Ao passo que a marca distingue produtos ou serviços de uma entidade empresarial dos produtos ou serviços de outra entidade empresarial. Se quisermos ser mais rigorosos, poderemos dizer que a marca distingue, sobretudo, produtos ou serviços de uma entidade empresarial dos produtos ou serviços de outra entidade empresarial. Já explicamos por que dizemos sobretudo. Sobretudo porque hoje a marca não é titulada apenas pelos empresários. Há outras entidades que, embora não sendo empresariais, criam marcas, registram marcas e usam marcas. Vamos agora ver uma outra figura, que é a figura da firma. O que é a firma? Firma é o nome que o empresário usa no exercício da sua atividade. Firma é, por assim dizer, o nome do empresário enquanto tal. É o nome que o empresário usa para exercer a sua atividade. E está aqui, claro que não se deve confundir o nome do empresário com o sinal que distingue os produtos ou serviços de uma entidade empresarial dos produtos ou serviços de outra entidade empresarial, que no caso concreto é a marca. Vamos agora falar do nome do estabelecimento. O nome do estabelecimento é a designação que se dá ao local ou ao conjunto de bens materiais e imateriais de que a entidade empresarial carece para o exercício da sua atividade. Portanto, o nome do estabelecimento é a designação que se dá à organização do empresário para o exercício da atividade. E eu tenho dito nas minhas aulas aos meus alunos que para nós compreendermos o que é estabelecimento, é fácil pensarmos que o estabelecimento é um instrumento de ação do empresário. Portanto, o empresário precisa de um estabelecimento para desenvolver a sua atividade. E então ele reúne meios materiais e imateriais relacionados à sua atividade para poder desenvolver essa mesma atividade. Então, a designação que se dá a esta reunião de meios materiais e imateriais é o que se chama de nome do estabelecimento. Se nós quisermos pensar numa ideia mais paradigmática ou mais emblemática do que é o estabelecimento, podemos pensar, por exemplo, numa loja. E então, a loja ou o estabelecimento há de ter um nome próprio, com o qual o estabelecimento é conhecido pelo público. Mas, na prática, na realidade, muitas vezes os estabelecimentos não têm tido nomes. Os estabelecimentos usam precisamente a designação da firma. Tendo dito isto, já podemos compreender qual é a diferença entre a marca, o logotipo, o nome do estabelecimento e a firma. Uma pergunta interessante que eu tenho recebido ao longo desses anos é a de saber se é possível um sinal que foi adotado como marca ser adotado como firma, como nome de estabelecimento e como logotipo. A resposta é positiva. É perfeitamente possível. Nada obsta que alguém adote um mesmo sinal como marca, como firma, como nome de estabelecimento e como
logotipo. Mas a verdade é que o registro de cada um desses sinais, de cada um desses direitos da propriedade industrial, obedece a um regime jurídico especial, a um regime jurídico específico, todos eles consagrados no Código da Propriedade Industrial de cada país. Cada país tem a sua própria legislação atinente à propriedade industrial. Chegado a este ponto, e eu penso que já temos as informações básicas ou nucleares para podermos avançar com a aprendizagem do que é a marca. Eu, sendo especialista em direito de marcas, publiquei 2 obras no ano passado. A primeira delas é esta, que tenho o prazer de apresentar, cujo título é Direito de Marcas. É uma obra que eu recomendo ao internauta a adquirir, porque com base nela, para além de ter mais desenvolvimento sobre o que acabei de ensinar, sobre o que acabei de explicar, poderá ter acesso a muito mais informações legais, doutrinárias, jurisprudenciais sobre a marca. Eu estou ciente de que é uma obra que pode servir de um bom ponto de partida para quem queira saber mais e mais sobre marcas ou para quem queira embrenhar-se no estudo sobre as marcas. Para além desta obra, ainda no ano passado, publiquei uma outra cujo título é Mais sobre o Direito de Marcas. Mais sobre o Direito de Marcas, que, desde logo, vai passar aqui na tela para que o internauta tenha acesso à informação sobre a existência dessa obra. Quem quiser adquirir, quer uma, quer outra, pode, sem quaisquer limitações, entrar em contato comigo através dos descritivos constantes do próprio canal. E agora é a hora de terminarmos com esta sessão dizendo o seguinte: se o caro internauta, a cara internauta, gostou desta aula, foi uma surpresa agradável para si, faça o favor de aderir ao canal através de uma subscrição. Mas para além de aderir ao canal através de uma subscrição, tenha a bondade e a gentileza de partilhar este vídeo com o maior número possível de seus conhecidos, para que este conhecimento seja cada vez mais socializado. Aliás, este é o objetivo deste canal. E também não se esqueça de deixar um like. Eu terei muito gosto de estar aqui presente para partilhar estes conteúdos, que, como eu disse no início, eu sou Salomão Viagem, especialista em Direito de Marcas, e estou aqui para socializar o conhecimento desta importantíssima área do direito e também da economia. É um momento muito feliz para mim e acredito que o será também para si. Muito obrigado pela preferência e estamos juntos. Um abraço muito forte da minha parte. Obrigado.